Senhor presidente, vereador Natalino da Silva, senhores vereadores, senhoras vereadoras e todos aqueles que me veem e me ouvem, aqui presentes também em casa, pelo rádio, pela televisão, eu cumprimento a todos. Eu deveria, nesse momento, tratar de alguns assuntos que foram devidamente preparados e eu quero, inclusive, pedir desculpa à minha assessoria, que gentilmente e eficientemente preparou o material para que eu apresentasse hoje aqui. Eu deveria falar sobre o meu amigo Dudu Ranieri, teria que dizer algumas palavras, mas não seriam poucas, provavelmente eu ocuparia os 10 minutos disponíveis para fazer um super hiper resumo da importância desse homem na vida de Bauru, da sua família, dos seus amigos e da política. Deveria falar também aqui hoje sobre a visita que fizemos ao Jardim Santos Dumont e as reivindicações que estamos fazendo para os habitantes daquela importante região da cidade. Deveria falar sobre o prédio do INSS, que está aqui em Bauru e é um dos prédios que pode causar problemas sérios na nossa cidade, como já está causando o prédio do Ministério do Trabalho, que fica ao lado dele. Mas eu vou pedir licença, vou tratar alguns desses assuntos na explicação pessoal e talvez outros no momento oportuno, para falar sobre algo que, se eu não falar agora, depois não dá para falar mais. Ou, se eu falar mais tarde, não terá mais a mesma importância que eu falar agora. Eu quero falar sobre a greve dos caminhoneiros, que ocorreu e está ocorrendo ainda, ao que consta, não terminou por de tudo, durante essa semana que passou. E eu quero dizer, não sobre a greve em si, mas eu quero extrair lições da greve. E gostaria de chamar a atenção de todos para alguns problemas que nós vamos começar a vivenciar daqui para frente, a partir do momento em que o povo começou a perceber que ele verdadeiramente é o detentor do poder. Começou a perceber que o que está escrito na Constituição Federal, que todo o poder emana do povo, não é só para estar escrito. É para ser praticado. E isso vai causar muitas mudanças na nossa vida e principalmente na vida política deste país. O que está acontecendo, ou o que aconteceu, pode surpreender apenas quem nunca estudou história. Quem estudou história, quem estuda, sabe que estas coisas não são novidades. Elas ocorrem em vários lugares do mundo há muitíssimo tempo. E eu já falava sobre a greve dos caminhoneiros há mais de 30 anos. Se alguém aqui duvidar, dá um convite, entra na minha página do Facebook e os senhores vão ver diversas manifestações de ex-alunos meus lembrando que eu dizia em sala de aula que um dia os caminhoneiros descobririam aqui o poder que possuem e que o dia que isso acontecesse, nós viríamos coisas que nunca pensamos em ver. O que que eu era? Uma pitonisa? Um adivinho? Não, um sujeito que estuda e que conhece a história. E eu convido os senhores também, se quiserem entender o que eu estou falando, a procurarem, não temos mais videolocadora, mas procura no Netflix, procura no Now, dois filmes, um chamado Fist, F-I-S-T, com o Sylvester Stallone, antes dele ser o Rambo, antes dele ser o Rock. Ou então peçam um filme chamado Hoffa, H-O-F-F-A, com Jack Nicholson. Os dois filmes tratam do mesmo problema. O que os caminhoneiros fizeram nos Estados Unidos na década de 60? O presidente do Sindicato dos Caminhoneiros da América do Norte, dos transportadores de carne, desculpe, de carga, o Jimmy Hoffa, um dia à noite
foi buscado em casa por 4 pessoas e nunca mais se ouviu falar dele. Nem o rastro, nem o cheiro. Provavelmente está sepultado em um pilar de ponte que estivesse sendo concretado naquele momento ali em Nova York. E lá nos Estados Unidos inteiro dizem que foi o Kennedy quem mandou matá-lo, porque não aguentava mais o que os caminhoneiros estavam fazendo com o governo americano. Assistam o filme. Tem 50 anos esse filme. E eu já dizia para os meus alunos, então, o dia que os caminhoneiros do Brasil descobrirem isso. E os caminhoneiros do Brasil não tinham a organização que os americanos tinham, porque isso foi possível graças ao rádio PX que eles tinham em cada caminhão. Cada caminhão tinha um rádio PX, num determinado momento, houve um comando e eles simplesmente pararam os Estados Unidos. Nós não tínhamos rádio PX, mas de repente descobrimos que temos uma coisa que funciona quase tão bem ou melhor, chamado WhatsApp. Os senhores não fazem ideia do que o WhatsApp vai fazer daqui para frente. Se a sociedade brasileira descobrir que se ela se organizar, ela tem o mesmo poder, nós vamos ficar abismados com as coisas que vão acontecer nesse país. Eu estava nos Estados Unidos em 1976, estudando, e eu frequentava um supermercado que ficava pertinho do apartamento onde eu morava. E lá eu comprava café brasileiro, café cacique. Pois um dia eu cheguei no supermercado, havia uma placa na prateleira onde estava o café, cheio de latinha de café cacique, e a placa dizia assim: não compre café brasileiro. E eu fiquei surpreso, eu falei: se o proprietário não quer vender café brasileiro, é só tirar da prateleira. E aí eu fiquei sabendo que era uma entidade de organização civil de defesa dos trabalhadores da indústria de calçado dos Estados Unidos, de calçado, que tinham colocado aqueles cartazes em todos os supermercados nos Estados Unidos. E aí procurei saber junto ao meu professor na escola o que estava acontecendo, e ele disse: o sapato brasileiro está entrando nos Estados Unidos a um preço muito baixo e está tirando emprego dos trabalhadores americanos. E nós suspeitamos que é o governo brasileiro que está isentando de impostos os calçados. Por isso que eles estão chegando aqui a esse preço aviltante. E o sapato é melhor do que o nosso, vende mais, e nós estamos perdendo emprego. Então, o que que nós vamos fazer? Boicotar os sapatos? Não! Inteligentemente, boicotaram o principal produto de exportação do Brasil, que era o café. E puseram a tabuleta: não compre café brasileiro. Aí perguntei ao professor: mas por que que o dono do supermercado deixa colocar no supermercado dele um cartaz desse que prejudica ele? Ele disse: porque se ele não deixar, eles vão boicotar o supermercado inteiro. Inteiro. Eles vão ficar na porta do supermercado com placas avisando que ali tem gente contra os interesses dos trabalhadores americanos. Isso chama-se organização da sociedade civil. A Coca-Cola mudou nos Estados Unidos a fórmula da Coca-Cola, botando um pouco mais de açúcar na fórmula. Surgiu uma coisa que ninguém sabia que existia: a Sociedade Americana dos Bebedores de Coca-Cola Sabor Tradicional. E boicotaram a Coca-Cola, que foi obrigada a recuar e voltar a fabricar a Coca-Cola na fórmula antiga. Isso chama-se organização da sociedade civil. A hora que nós descobrimos isso aqui no Brasil, nós vamos ver o que que vai acontecer aqui. Se nós tivéssemos aqui, ao invés de presidencialismo, parlamentarismo, o senhor sabe o que teria acontecido essa semana que passou? Tinha caído o governo. Na Itália, o primeiro-ministro foi escolhido há uma semana, já caiu. O governo cai no momento em que não tem o apoio do povo. A hora que o povo vai para a rua e o povo reivindica, e como os caminhoneiros fizeram sabiamente, sem violar a lei, os caminhoneiros não violaram a lei, eles têm todo o direito de não transitar. As estradas estavam abertas, eles estavam parando em áreas privadas, não interditaram coisa nenhuma. E mostraram o poder
de obrigar o governo a ceder em tudo. Eu faço ideia se eles tivessem posto na lista de reivindicações, depois de diminuir o diesel, a renúncia do presidente. Quero ver o que o presidente ia falar para eles. Eu não renuncio, então não termino a greve. Verdade. Eu ia ver o que ia acontecer. Senhores, abram o olho. Governadores, prefeitos, abram o olho. O povo está descobrindo que ele tem poder. E a hora que ele exercer este poder, nós vamos ver muita mudança nesse país. Muito obrigado.